Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, pra quem ainda não conhece meu canal, sejam bem-vindos! Então, gente, no vídeo de hoje, tá? Eu vou estar gravando tipo um spa day, né? De gestante aí pra vocês. Como vocês sabem, eu tô grávida de 36 semanas. E daqui 3 dias, gente, já completo 37 semanas. Então, a partir de 37 semanas, né, o bebê pode vir a qualquer momento. Então, a gente tem que ficar meio assim que preparada, né, gente? Pra gente ir pro hospital já meio assim arrumadinha. E como essa semana eu tô me sentindo muito assim, autoestima baixa, tô me sentindo, né, bem feia mesmo. E tô precisando aí, né, de dar um up, né, aí no cabelo, na sobrancelha. Eu vou estar hoje aí retocando a minha progressiva, tá, da Fashion Gold. Essa progressiva aqui, ela não tem contraindicação nem pra gestante, nem pra quem amamenta, tá, porque ela não contém formol, tá, uma progressiva orgânica. Então, desde o início da gravidez, eu faço essa progressiva, tá bom? Já levei pro meu médico também, né? Porque a gente, quando tá gestante, fica morrendo de medo. Então, mesmo que as pessoas falavam, né, que não tem contraindicação, eu quis levar, né, no meu médico. E eu levei pra ele, né? Ele viu a composição da progressiva e ele disse que não tinha problema mesmo de eu estar usando, tá? Então, já vai fazer 4 meses, gente, que eu acho que eu não retoco a progressiva. Meu cabelo tá bem encaixado e bem armado aqui em cima. Depois eu mostro pra vocês. Então, eu já vou aproveitar hoje, que eu acordei assim, meio querendo dar um up, né, assim, no visual, pra sentir um pouco melhor. Então, eu vou estar fazendo a progressiva hoje. Também vou fazer a sobrancelha, passar a henna também, que faz muito tempo que eu não passo henna. Porque no início da gestação, no primeiro trimestre, não é indicado, né, passar henna. Então, eu fiquei todo esse tempo sem passar. E hoje, como eu já vou fazer a progressiva, vou fazer minha sobrancelha, vou ver se eu consigo fazer minha unha também, tá? E fazer uma make aí, pra me sentir bem, né, gente? E também minhas unhas, também vou ver se eu consigo fazer, tá? Eu roio unha, então não vai ter muita diferença, mas eu vou estar limpando, né, tirando cutícula e tal do meu pé também, pra ficar mais assim limpinha. E, gente, tô com aliança aqui no dedinho porque não tá entrando nesse dedo aqui. Minha mão tá bastante inchada, eu encordo com a mão muito inchada. Então tá difícil de entrar a aliança. Então eu coloquei aqui no dedinho, tá? Porque aqui no meu dedo não tá servindo. Então é isso, gente. Se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando seu like aí e vem comigo. Então, gente, ignore, né? Porque minha cara tá péssima mesmo. Meu cabelo, ó. Ó como que tá a situação dele. Tá bem feito, é bem armado. É porque ele tá mais liso porque tá hot coque. Mas ele tá bem cacheado aqui, ó, nesse meio tracinho. Aqui tá mais liso. Então, tá precisando aí do retoque da progressiva, gente. Então, eu vou estar agora, a gente lavando meu cabelo com shampoo, tá? Normal, esse shampoo aqui da seda, tá? Aí, depois que eu lavar todo o meu cabelo, aí eu venho aqui e mostro pra vocês um pouquinho aí eu aplicando a progressiva, tá bom? Gente, terminei aqui de lavar meu cabelo. Uma vez só com o shampoo que é pra vocês, lavei bem. Agora, gente, eu vou estar desbaraçando aqui meu cabelo rapidinho. Olha como já tá tudo cacheado, tá vendo? Eu acho que eu fiz a última vez a progressiva, acho que em junho. Se não me engano, acho que é em junho que eu fiz. Então já faz 3 meses e pouquinho já que eu fiz ela. Então saiu bastante, ainda mais nesse calor que a gente tem que. Eu tava lavando o cabelo todos os dias, não tava nem passando a chapinha. De tanto calor. Então aí que saiu bem mais rápido mesmo. Pronto, agora tá todo desembaraçado, gente. Agora eu vou dar uma batidinha aqui com secador, né? Que o cabelo não pode estar nem muito seco e nem muito molhado. Então só vou dar uma batidinha só pra tirar um pouco a umidade. Aí eu já começo a aplicar. Pronto, gente, já deu uma batidinha aqui, tá? Não sei, sequei só um pouquinho. Não sequei totalmente, ainda tá bem úmido. Então agora eu vou dividir, gente, o cabelo pra começar a aplicar, tá? Já dividi aqui meu cabelo, tá? Já coloquei aqui o produto. E agora, gente, eu vou tá passando aqui mexinha por mexinha, tá? Eu passo com a mão mesmo, tá? E vou passar nesse pentinho fino aqui pra pegar por todos os fios do cabelo.
apliquei aqui a progressiva, tá? No meu cabelo todo, fiz um coquinho aqui atrás. Agora eu tô deixando uma hora aqui agindo meu cabelo, pra depois eu enxaguar, tá bom? Agora são 11h15, como for meio de 15, eu vou enxaguar. Vou colocar até aqui no despertador pra me despertar na hora que eu tiver que lavar, porque agora eu vou, enquanto isso, eu vou ajeitando minha sobrancelha. Coisinha de sobrancelha agora, gente. Agora eu vou estar fazendo aqui a marcação. Depois que eu faço a marcação nos três pontos da sobrancelha, aí eu venho com uma linha com lápis, né? Também passado aqui. Pra mim, medir aqui o meio. O meio aqui da sobrancelha. Aí agora, gente, eu passo aqui em cima, ligando os outros dois pontos. Aí os pelinhos que estão pra fora, que eu tiro. Pronto, gente. Não dá pra vocês verem direito, né? Porque o lápis é preto, mas é essa marcação que eu faço aí pra fazer minha sobrancelha, tá? É, eu me entendo aqui. Aí eu vou tirar agora, gente, aqui. Deixa eu dar pra vocês verem que eu vou olhar aqui pro espelho. Aí eu vou tirando aqui. Gente, eu já tirei aqui, tá? Agora eu vou passar a rena, tá? Eu vou usar as renas aqui da Mirage, tá bom? Pra tá aplicando aqui a minha sobrancelha, tá? A minha coisa mais linda, né? Terminei de passar a rena aqui, tá? Agora tem que esperar uns 10, 15 minutinhos pra eu poder tirar, tá? Não tá perfeito? Não, gente, porque eu não sou profissional, mas dá pro gasto, né? Então depois eu volto aí com vocês. Gente, tô aqui deitada esperando da hora pra me lavar meu cabelo, né, e tirar a rena. Eu tinha esquecido, gente, de colocar a touquinha, tá? Mas assim que eu lembrei, eu coloquei, agora eu tô aqui esperando, tá bom? Já vou tirar aqui minha rena, tá? A sobrancelha, já deu a hora. A gente ficou assim, ó, na sobrancelha. Agora, gente, eu vou lavar meu cabelo, que já deu a hora, acabou de despertar aqui no celular, tá? Aí depois eu venho aqui com vocês. Então, gente, acabei de enxaguar aqui meu cabelo, tá? Enxaguei bem. Não precisa, gente, ficar com medo de enxaguar, porque achando que deixando o resto de produto vai adiantar, porque não vai fazer diferença nenhuma você deixando produto no cabelo, tá? Então, pode enxaguar bem. Enxaguei bem o cabelo. Tirei todo o produto. Agora eu venho aqui penteando, pra desembaraçar. Vou passar o secador pra secar todo ele. E eu não consigo fazer escova sozinha, tá, gente? Então eu vou secando, batendo a escova, batendo a mão, só mesmo pra secar e eu capricho mais na chapinha, tá? Gente, já terminei de secar meu cabelo, tá, ó. Já até já separei aqui, ó, as mechas pra não começar aqui a chapinha que eu já acabei de ligar ela. Agora eu vou começar a fazer mechinha por mechinha.
Tem que passar 10 vezes cada mecha, tá, gente? Pra ativar a progressiva. Então, eu não vou gravar, que vai ficar muito longo esse vídeo, tá bom? Aí, eu vou fazer aqui tudo. Aí, depois eu vou mostrar pra vocês o resultado, tá bom? Terminei, gente, de passar a prancha aqui no meu cabelo, ó. Olha como que ficou, tá bem brilhoso meu cabelo, bem lisinho. Ó. Só o que tá estragando é esses cabelinhos, né, gente? Esse cabelinho curto, que complicado. Mas, gente, gostei, ó. Ficou bom meu cabelo. Também já fiz uma makezinha bem rápida. Minha sobrancelha tá feita. Agora, gente, eu só vou dar uma... tirar a cutícula aqui da minha unha, do meu pé, da minha mão. Dar uma lixadinha, passar uma basezinha só. E aí depois eu volto pra finalizar o vídeo com vocês, tá bom? Então, gente, como vocês viram aí, né, eu terminei, fiz minhas unhas dos pés, como mostrei pra vocês, da minha mão também, ó, passei base, não mudou muita coisa como foi pra vocês, porque minha unha é bem curtinha, mas eu tirei toda a cutícula, dei uma lixadinha e passei a base, né, pra ficar ajeitadinha. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Ah, uma coisinha que eu ia falar pra vocês. É, nesse vídeo, eu falei pra vocês que eu tô com 36 semanas, mas vocês vão estar assistindo esse vídeo e já vou estar com 37, quase 38, tá bom, gente? Então, é isso que eu queria falar pra vocês, tá? Espero que tenham gostado, tá? Desse espadê aí comigo, fazer o cabelo, a sobrancelha, a unha, né? Pra gente ficar mais animada, né, gente? Então, é isso. Se gostou, deixa seu like, não esquece de se inscrever no canal se é novo por aqui e ativar o sininho de notificações pra não perder nenhum conteúdo aqui do canal, tá bom? Ah, gente, e lembrando uma coisa, se você não me segue lá no Instagram, tá? Vou tô deixando passar aqui embaixo, tá? Me segue lá, porque assim que o baby chegar, gente, o primeiro lugar que eu vou estar postando vai ser lá, tá? Que vai ser um pouco, vai ser depois, né, que eu vou estar contando pra vocês. Então, me segue lá pra quando o bebê nascer, vocês lá receber a notícia, tá? E tá conhecendo ele também, tá? Então é isso, um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo!